Olha só o que que eu vejo aqui no supermercado, estacionado ao meu lado aqui. Um Dodge Dart. Coisa linda, hein? Vou tentar filmar de perto ali. Não tô vendo o proprietário, esperei aqui. Lindo. Que maravilha! Lindo, lindo. Não é todo dia que a gente vê um carro desse estacionado na cidade. É, infelizmente eu vou embora sem ver o proprietário. Eu tentei aqui, mas não. Esperei, esperei, esperei. Fica aí. Lindo, lindo, lindo esse carro. Maravilhoso. Tô namorando ele aqui. Precisa de alguma revisão, alguma coisa na lataria, mas ele é sensacional. Olha que coisa mais bonita. É, vambora. Vambora, sonhando com o Dodge Dart.